Ai, você sabe que eu não gosto de me apresentar em público, Fred. E a TV... Atchum! É pior ainda. Quer cair na da bola de 150 contos presa com fita isolante na sua testa? Faísca é um pamonha e ainda assim é um melhor mascote que os seus punks. Atchum! Desculpa, gente. Atchum! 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 Os homens das cavernas usavam lobos pra caçar. Só tem um jeito de Atchum! Desculpa, pai. Eu não queria... Atchum! Não é incrível como às vezes seres humanos parecem bicho? Atchum! Atchum! Meio que esperava mais. Atchum! Bom, Olha, eles são bonzinhos. Atchum! Pena que atacam minha rinite. Atchum! Cuidadora, eu vou ficar